Olá, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Para quem não me conhece, eu sou a Diozinha. Voltei aqui para gravar mais um vídeo. Gente, hoje eu venho com receitinha deliciosa. Vou fazer um pé de moleque. Gente, é tudo de bom esse pé de moleque. Então, para estar fazendo esse pé de moleque, eu vou usar uma caixinha de leite condensado, uma xícara de açúcar. Açúcar que eu estou usando é o cristal, tá? E essa xícara aqui tem 200 ml, tá? Duas xícaras de amendoim torrado. Olha, esse aqui, ó, eu comprei no mercado mesmo, lá no supermercado, tá vendo? E duas colheres de manteiga, duas colheres de sopa. É só isso. Então aqui eu vou colocar, ó, fogo aqui na panela. Aqui eu vou estar colocando o açúcar. Vou estar colocando as duas colheres de sopa de manteiga. O amendoim, o leite condensado deixa por último, tá? Agora é só mexer aqui. Aqui, ó, tá vendo? Agora vai mexendo. Ó, meus queridos, tá vendo? O açúcar já tá caramelizando, derretendo, ó. Eu coloquei no fogo baixo, tá? Pra não correr o risco de queimar, tem que ser no fogo baixo. Ó, agora eu vou acrescentar o creme de, o leite condensado, ó. Posso fazer assim, porque assim a gente aproveita tudo, não perde nada. Agora vou mexer. É muito rápido esse pé de moleque. No fogo baixo, tá? Não esquece. Olha, tá ficando muito apetitoso. Cheirinho bom. Bom, meus queridos, ó. Já tá bom, tá vendo? Na hora que você faz assim, ó, forma essa escadinha aqui no meio, ó. Esse caminhozinho aqui, ó. Já tá bom. Já montei essa forminha aqui retangular, ela tem 22 por 15, tá? Montei com margarina. Agora vamos estar colocando aqui. Tem que cuidar, tá? É muito quente, tem que ter cuidado pra não queimar. Tá vendo o tanto que é rápido? É rapidíssimo. Pode ser uma forma também quadrada, tá? Agora a gente vai deixar esfriar aqui. Acertar aqui. Aqui, ó, vocês verem. Agora é só deixar esfriar pra cortar. Pronto, daqui a pouco eu volto com o nosso doce pronto pra cortar, tá bom? Querida, nosso pé de moleque ficou friinho. Eu deixei mais ou menos 2 horas e meia esfriar. Eu já até cortei aqui, ó. Usei a faca pra cortar. Aí você corta aí o tamanho que você preferir, tá? Aí eu vou passar no açúcar. Se você não quiser, não precisa, tá? No açúcar refinado, mas eu vou passar. Minhas mãos estão limpinhas, tá? Já higienizei as minhas mãos. Ó, vou tirar o excesso. Aí eu vou terminar de passar aqui. Já já eu volto. Vou montar aqui, meus queridos. Eu passei tudo no açúcar refinado. Se você quiser uma quantidade maior, é só dobrar a receita, tá bom? Olha aqui, ó. Fica macinho. Aí que vocês veem, olha. Que maravilha, ó. Gente, delicioso. Então tá, meus queridos, essa é a minha receitinha de hoje, esse delicioso pé de moleque, espero que vocês tenham gostado. Quero agradecer a todos inscritos no canal, porque se não são inscritos, mas que vê meus vídeos, que Deus abençoe vocês grandemente. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Não esqueça, tá, de, se não for inscrito, inscrever, deixar o like, tá bom? Tchau!